Rubens Recupero nasceu em 1 de março de 1937 em São Paulo. Formado em Direito, fez carreira diplomática no Itamaraty. Representou o Brasil nas Nações Unidas em Genebra. Foi secretário-geral da UNCTAD, órgão da ONU para o Desenvolvimento e o Comércio. Ocupou os cargos de ministro do Meio Ambiente e da Fazenda no governo Itamar Franco. E também foi embaixador brasileiro nos Estados Unidos e na Itália. A carreira fez de Rubens Recupero um agudo observador do mercado mundial e um analista crítico da ordem internacional. Suas ideias já foram reunidas em vários livros sobre diplomacia, globalização, entre outros temas. Agora, em novo trabalho, Rubens Recupero reabre, com riqueza de detalhes, um capítulo especial da história de Tancredo Neves e do Brasil. O livro Diário de Bordo A Viagem Presidencial de Tancredo reúne as memórias do diplomata que assessorou Tancredo na viagem, onde ele se apresentou ao mundo como o presidente da transição democrática. O livro marca os 25 anos da nova república e o centenário de nascimento de Tancredo, que teve inúmeras comemorações, uma delas no Congresso Nacional, casa onde Tancredo viveu a maior parte de sua vida política. Na sessão solene, um vídeo lembrou a história do político mineiro desde seus tempos de criança na Mineira São João Del Rei. Desde sua entrada na política, aos 23 anos, como vereador e depois deputado estadual e deputado federal eleito diversas vezes. Dos tempos de ministro da Justiça de Getúlio Vargas. Da marca de conciliador e engenheiro político, que fez de Tancredo figura central em várias crises vividas pelo Brasil. Foi ele, após o suicídio de Getúlio, quem articulou a eleição de Juscelino Kubitschek e quem assumiu como primeiro-ministro em 61, no parlamentarismo criado às pressas na renúncia de Jânio Quadros. Com o um golpe de 64, Tancredo se tornou o opositor moderado do regime militar e, ao ser eleito governador de Minas Gerais em 82, já no PMDB, deu início à difícil conversa com o presidente Figueiredo sobre a volta das eleições diretas. Logo, o tema ganhou as ruas. Mas nem a maior manifestação pública da história do país conseguiu que a Câmara Federal aprovasse a emenda das diretas já. Restou à oposição a apresentar candidato próprio ao colégio eleitoral. De novo, lá estava o conciliador Tancredo para disputar, ganhar e ser o presidente civil da transição democrática. Mas um drama que ninguém esperava deu um fim repentino a essa trajetória, escondendo uma doença que poderia alimentar ainda mais uma conspiração de militares radicais. Tancredo Neves resistiu até a véspera da posse, quando foi internado às pressas. Coube ao vice José Sarney assumir interinamente, enquanto Tancredo começava ali seu martírio de 38 dias e sete cirurgias, até morrer em 21 de abril de 1985, dia de Tiradentes. Voltando atrás nessa história, três meses antes de sua morte, o livro de Rubens Recupero encontra um Tancredo Neves eleito presidente e preocupado com boatos de golpe. Recupero escreve: "Foi no início de 1985, últimas semanas do governo do General Figueiredo. Tancredo havia sido escolhido pelo Congresso no dia 1º de janeiro em eleição indireta." conforme exigido pelos militares, o que não constituía garantia de que a transferência do poder se processasse normalmente. Foi quando se decidiu fazer a viagem ao exterior, que poderia funcionar como reconhecimento e legitimação de Tancredo pela comunidade internacional. Uma pequena comitiva foi formada e Rubens e Cúpero fez parte como assessor internacional. Primeiro foram a Roma encontrar o Papa João Paulo II, depois, numa maratona de encontros na Europa e Américas, Tancredo esteve com o primeiro-ministro Bettino Craxi da Itália, o presidente François Mitterrand da França, o primeiro-ministro Mário Soares de Portugal, o rei Juan Carlos e o primeiro-ministro Felipe González da Espanha, o presidente Ronald Reagan dos Estados Unidos, que acabava de ser reeleito, o presidente do México Miguel de la Madrid e o presidente Raul Alfonsín, da vizinha Argentina, que também tinha saído do regime militar e voltava à democracia em meio às dificuldades da hiperinflação. Terceiro mundo, dívida externa, redemocratização, o novo papel do Brasil e da diplomacia no mundo, foram temas que permearam os encontros e as entrevistas de imprensa de Tancredo. Tudo foi registrado num diário de bordo e agora resgatado no livro de Rubens Recupero. Os textos ampliam e tornam mais clara a imagem de um político símbolo da República Nova e que abriu capítulo próprio na história política contemporânea do Brasil.